pessoal, é o Alfredo, professor da Universidade Federal do Paraná, professor do Grupo Sul Pesquisa, continuando aqui o vídeo anterior, falando um pouco desse cenário. Esse cenário que colheu o milho segunda safra, passou algumas semanas e agora veio chuva, e aí pós a chuva um pouco de frio e tal, mas depois sol, e aí vai esquentando e vai vindo o quê? Muita plantaninha. Além de crescer o que já tem na área, como a gente está vendo aqui, crescer as plantaninhas de folha larga, como a gente viu em vídeos anteriores, a paretária, aquele capimzinho que o pessoal fala, erva passarinho, capim quebra-pedra e outros mais. Aí vem outros matos, capim amargoso, como a gente está vendo aqui, até capim pé de galinha rebrotando. E aí vai vindo fluxos de buva que já estão vindo e vão se intensificando com a condição ambiental mais favorável agora. Então é muito importante pensar nessa boa aplicação. Esse manejo antecipado que a gente fala, fazer o bom produto, começar bem, como a gente já falou, em outros materiais nossos. Essa primeira aplicação é muito importante. Por quê? Ela vai ser o alicerce bem feito, a base, para a gente ter o bom controle, depois fazer aquele acabamento e entrar com a soja no limpo, num cenário muito favorável. Se a gente ficar esperando demais agora, eles falam, não, ah, vou esperar. Vai vir mais plantaninha. Plantaninha sempre vai vir mais, lógico mesmo, né? Mas vai vir mais plantaninha. Vou esperar vir mais um fluxo. E aí vai querer esperar, por exemplo, até mais lá para o final de agosto, para tentar fazer uma aplicação ali e só sequencial de entrar com a soja no limpo. E aí cenários como a gente viu em safras anteriores, pode ser que não chova bem as próximas semanas, não chova ali bem esse final de julho, agosto, e aí fica a condição ambiental mais adversa, com muita plantaninha, e aí começa a ter até efeito guarda-chuva, plantaninha mais estressadas, aí não consegue controlar bem com a aplicação, com a sequencial, e aí entra com a soja o quê? Com plantaninha. Entra com a soja com mata interferência, com competição, e aí essa plantaninha a gente não vai conseguir controlar dentro da soja, como a buva vem atrapalhando muito nos últimos anos, como ainda agora pé de galinha aumentando em várias regiões, e aí isso vai causando problema em cima de problema, perdendo produtividade, causando danos e assim por diante. Então, muito importante essa aplicação bem feita, essa primeira aplicação, esse manejo antecipado que a gente fala para ter esse bom controle. Aí depois, lá na frente, a gente consegue complementar. Então, faz essa primeira, se necessário, uma sequencial. Aí lá na frente, próxima, a semeadura da soja, a gente vai. Normalmente, produto de contato, de glifosnato, de quat, com um bom pré-emergente para entrar com a soja no limpo, um cenário favorável, um cenário muito mais otimizado para a gente poder alcançar os bons testes produtivos da cultura soja que a gente espera, sem mato competição, sem mato interferência. Ok, pessoal? Obrigado mais uma vez que nos segue. Até uma próxima.